zona rural próximo de Sertanópolis. Aqui uma espécie de mirante. E ali temos uma garça esperando a oportunidade para caçar um peixe. Olhem só, pessoal, os peixes que eles estão pegando aqui são pequenos. São praticamente filhotes de tilápia. Tem dois setores aqui, ó, dois lagos, um ao lado do outro. E lá na outra margem nós temos uma pista grande de skate, para skate. Sanitários. Lá temos uma outra família pescando ali na sombra, do outro lado. Colheita de milho safrinha, aqui em Sertanópolis. Londrina, norte do Paraná. Colheita de milho safrinha. Saída para a varta.
agradecimento especial ao restaurante Strasberg Delícias Alemãs de entre Varta e Sertanópolis por esse Eisbein. Uma cortesia que vamos degustar lá com a família. Muito obrigado. Pessoal, estamos encerrando por aqui esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, compartilhem, inscrevam-se no canal. Estamos sempre em busca de novos vídeos interessantes para vocês. Hoje aqui em Sertanópolis, a terra do Dodô, do Toninho Favoreto e do Tom.